Olá, combatente do Canal Norte da Guerra. A gente precisa conversar um pouquinho sobre a Venezuela. Vamos falar de algumas questões práticas, né? Eu vejo muita bravata aí de uns e outros nas redes sociais, né? Que é aquela coisa de sempre, né? O pessoal que gosta de bater o tambor, mas não pensa muito. Deixa eu colocar uma matéria aqui para vocês, interessante, que saiu na CNN em maio deste ano. O governo estuda retomar compra de energia da Venezuela, né? Possibilidade é defendida pelo ministro das Minas e Energias, e que disse à CNN que querer retomar o diálogo com Caracas sobre o assunto. O problema não é esse, eu já vou falando para os ideológicos aqui que acham a Venezuela comunista. É que se não comprar a eletricidade deles, não tem de onde comprar, né? Então vamos colocar uns pontos importantes dessa matéria da CNN, né? Que eu achei muito interessante. Até o começo de 2019, a maior parte do atendimento aos consumidores locais era feito por meio de transferência de energia de guri, tá? Porque Roraima, se vocês não sabem, é desconectado do sistema interligado nacional de energia, né? Só que o governo Bolsonaro, ele rompeu com a Venezuela essa compra aí, muito bem, né? O ministro coloca como extremismo ideológico, etc. Eu não vou dizer quem está certo ou quem está errado nessa história, só que a gente depende da Venezuela, isso não dá para negar, né? Com o corte do abastecimento, Roraima passou a contar basicamente com usinas térmicas movidas a óleo, combustível e a gás natural. O preço da energia chega a R$ 1.100 por megawatt-hora e 46 caminhões tanques de óleo são necessários por dia para abastecer somente uma dessas usinas, afirmou o ministro, né? Aí entra aquelas considerações ecológicas, etc. Eu já volto esse artigo porque está muito bom, vou deixar aqui na descrição. Mas deixa eu falar uma coisa para vocês, gente. Com isso tudo que eles querem dizer, que a gente entrar em guerra com a Venezuela, lógico que a Venezuela vai parar de vender energia pra gente, né? Como é que a gente vai tocar uma guerra sem eletricidade, camarada? Porque você precisa de 100 caminhões, 46 caminhões por dia, né? Pra abastecer essa termoelétrica, só essa daí. E se um comboio desse, num único dia for bombardeado, como é que você vai ficar? Que eletricidade você vai tocar centro de comunicações, frigoríficas para estocar alimentos, vai manter hospitais funcionando, com que eletricidade? Porque se for de guerra, não sei se alguns dos sábios com C cedilha sabem, né? Depende basicamente de energia, gente. Você vê que quando a Rússia começou a bombardear as centrais elétricas da Ucrânia, rapidamente a Europa precisou correr atrás com sistemas antiaéreos, senão o esforço de guerra ucraniano ia morrer da noite pro dia. Então, a gente não pensa nessas coisas. É um monte de bravateiro nas redes sociais falando, ah, porque transferimos mísseis, ah, porque tem que ir pra guerra, não sei o que. O pessoal não pensa o básico. Se a gente entrar em guerra com a Venezuela no dia de amanhã, a gente não tem eletricidade pra fazer guerra. Vai ter que ser no porrete, né? Vou pegar aí o centro de comunicações, vai funcionar na base da manivela, né? Frigorífico, então, não tem como, gente. Vai ser só ração fria, né? E hospital, esquece, o cara foi atingido ali, você pega ele, bota no helicóptero e reza pra chegar num centro desse daí. A gente não pensa, olha só, ó, uma linha de transmissão que liga Boa Vista ao complexo hidrelétrico foi inaugurada pelo brasileiro Fernando Henrique Cardoso, né, ligando a usina de Guri, essa usina termoelétrica aí, ela pode escoar até 200 megawatts para Roraima, né? Deixa eu ver o que mais que fala aqui. Outro linhão leiloado pela Agência Nacional de Energia Elétrica, há pouco mais de uma década, conectaria Manaus e Boa Vista. As obras nunca começaram porque afetam a terra indígena do povo Guaimiri Atroari. Tá? Então, gente, é o básico, né? A gente não pensa nas coisas básicas. Eu vejo tanta gente escrevendo aí, não, porque a guerra, a gente vai fazer isso, vai fazer esse outro. Você não vai fazer nada, você vai ficar sem eletricidade. Essa é a realidade. Você vai ter um problema logístico seríssimo ali, né? A gente não pensa em termos estratégicos desse país. A gente deixa as coisas aí da noite, deixa acontecer. Agora que a gente se tocou, que não tem ninguém tá falando nisso. Eu acho impressionante. Eu acho impressionante que só o Canal Norte da Guerra tá falando isso, que a gente depende dessa energia. A gente depende disso. Você não tem como fazer guerra com o cara que te fornece eletricidade.
É uma coisa simples, é básico isso daí. Eu vejo, nossa, eu fico assim abismado de ver a quantidade de babacada que se fala sobre fazer guerra com a Venezuela, aquelas coisas malucas, estrambóticas, de maluco mesmo, gente que tinha que estar internada, né? Mas, e não vê o básico. Que você não faz. Gente, energia é básica para tudo. Para tudo você precisa de energia. Tudo. Né? Energia que vai. Com a energia que você vai acender o hangar aí, que você vai dar manutenção nos helicópteros, tá? Com a energia que você vai ferir os sistemas das aeronaves. É com a energia que você vai fazer uma cirurgia. Uma cirurgia num centro cirúrgico aí de um soldado que pisou numa mina. Né? É com energia que você afere sistemas eletrônicos de mísseis, paióis para mísseis, eles precisam ter uma certa refrigeração, uma certa higrometria, né, prevenção da umidade. Tudo isso depende de energia, pessoal. Então não tem como fazer guerra sem isso. Você vai fazer guerra com o cara que te fornece energia. Eu não estou dizendo que a gente não deva se defender da Venezuela, não. O que eu estou querendo colocar é o nosso despreparo logístico de coisas básicas. Uma das regiões mais importantes do Brasil está desconectado do serviço da nossa rede elétrica. É, deve ter uma ou outra incongruência técnica que eu falei aqui, porque eu não sou especialista em eletricidade, mas também não sou idiota de achar que a gente pode ir à guerra sem ter uma fonte de energia. Né? Então, é uma coisa que a gente tem que pensar no Brasil. A gente não pensa no básico, eu acho impressionante. Sabe, o pessoal fala em aeronave tal, porque faz isso, faz aquilo, mas não pensa o básico. Eu aprendi uma coisa na minha vida militar, gente, no tempo que eu passei na caserna, que é o básico que te ferra. É o básico, as coisas básicas. Você vai pra uma manobra, uma operação militar. Eu tinha um chefe de logística, era um cara muito bom, hoje ele é almirante. E um cara muito bom. Uma vez a gente tava planejando uma operação, ele era oficial de logística, falou: Robson, você tem que prever, né, o material dos liquinhos. Liquinhos são, o carioca chama de liquinho, aqueles lampiões. E é básico, gente, sem aquilo lá você não faz nada. Você vai caminhar, as barracas ficam acesas com um liquinho, nem sempre você consegue colocar uma rede elétrica lá nas barracas. Então essas coisas que a gente tem que começar a pensar. O Brasil não, ele não se prepara estrategicamente, né? Um dos estados mais importantes do Brasil, eu vejo muita gente batendo tambor, ninguém falou de eletricidade, né? Tá mais do que na hora da gente conectar Roraima ao sistema elétrico nacional. A gente não pode ter essa dependência da Venezuela de forma alguma. É uma fragilidade estratégica que o país tem. Porque você fala, mas se entrar em guerra, a gente atende com as centrais, com as termoelétricas. Sim, meu amigo, mas é uma fragilidade. É uma fragilidade que você tem, que o inimigo pode explorar muito bem ela, porque essas termoelétricas vão depender de combustível. Então, pessoal, essa é a nossa colocação hoje aqui, tá? A gente precisa pensar estrategicamente esse país. Não dá mais para continuar no amadorismo. A gente é muito amador, a gente não pensa o básico. O profissional, ele tem que estar olhando tudo. A parte logística, você não faz guerra sem logística. Essa aqui é uma verdade. Você não faz guerra, você não se mexe sem logística. E a nossa logística, na região norte do país, que é uma das mais importantes, né, ela deixa muito a desejar no momento.